Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Hoje neste vídeo eu vou mostrar para vocês que cachorrão do Brega se emocionou demais ao receber seu primeiro ônibus. Mas antes do assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento, onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sininho de notificações. Pois é, rapaziada, eu fico muito feliz ao ver certas coisas que acontecem na vida de algumas pessoas. Como, por exemplo, na vida de cachorrão do Brega. Muitas pessoas criticam o cantor pela maneira de ele cantar, que ele não é lá um daqueles melhores cantores, sim, realmente. Cachorrão não é um dos melhores cantores, mas eu fico muito feliz em ver certas coisas que vêm acontecendo na vida dele. Por exemplo, a música internacional aí que estourou em todo o cenário brasileiro. E agora, cachorrão do Brega usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, para mostrar sua nova conquista. Dessa vez, um ônibus, onde sua mãe estava muito emocionada e ele também se emocionou demais ao conseguir essa grande conquista em sua vida. E assim, gente, eu desejo a cachorrão do Brega muita felicidade e que ele consiga fazer muito sucesso. Porque, embora, como eu falei, ele não ser um grande dos grandes cantores, mas é essas simples coisas que acontecem na vida de cachorrão do Brega serve como inspiração para outras pessoas. Porque assim, não tá escrito em lugar nenhum que para você ser um grande cantor, você precisa ter uma boa voz, ser um artista, digamos que se ter boa voz, ser um artista que tem uma presença de palco top, não tá escrito em lugar nenhum. E assim, rapaziada, para algumas pessoas que criticam o cachorrão do Brega por sua voz, por isso e aquilo, gente, cachorrão do Brega conseguiu, está conseguindo alcançar um grande público por sua humildade, assim ele como João Gomes. Claro, nós não vamos comparar os dois artistas, mas eu estou comparando na questão da humildade e simplicidade. Mas enfim, eu vou mostrar o vídeo aqui de cachorrão do Brega e sua família bastante emocionados ao receber seu primeiro ônibus. É um caminhão. Que é isso aí, cachorro? Que é isso aí? Meu maior presente vem chegando aí. Olha aí, filma o nome em cima, Marcelo. Chegou! Linda, meu Deus. Um sonho realizado. Jesus é bom demais. Obrigado, Senhor. Beijo, meu amigo Eugênio. Toda a galera da Caranguejo aí, muito obrigado aí por tudo, viu? Aí. Viu, Dom Bento? Viu, Dom Bento? Minha irmã, como a gente olhando aí com a conquista do ônibus. Oh, meu Deus, uma emoção grande. Trabalhei de novo pra eu criar. Foi tão doente, meu filho. Bem que dizia eu, você era abençoado de Deus. Conseguimos, né, mãe? Conseguimos, meu filho. Conseguimos. Deus te abençoe, Jesus te abençoe. Eu queria fazer uma surpresa à sua mãe. Olha o ônibus! Ah, coisa linda, meu filho. Onde você chegou, meu filho? Aí foi Jesus que lhe abençoou tanto que me deu. Que aí, dá uma volta mais eu no ônibus. Leve ela, vida. Levar ela para dar uma volta lá em Janduís, apresentando a minha cidade, Janduís. Ela traz minha menina, mulher. Confia?
Entendeu, Diga? Cidade onde eu nasci, Jean Luiz. Dá uma volta aqui na minha cidade. Mamãe aqui tá dentro do homem, a minha tia. Alegria. Dessa família toda, minha irmã. Olha a meninada aqui, ó. Todo mundo pra passear no homem, vai. Eita. Bora. Olha aí, tá a turma ali, ó. Dele. Show de bola, viu? É. O que achou do homem? Não é só eu não, é o mundo todo. Todo mundo, né, papai? Todo mundo. Alegria grande. O povo diz, mas rapaz, como é que o negócio, tá fantástico, o negócio dele. Diga, eu tô dizendo a você que a coisa é todo mundo. É. Todo mundo feliz, meu pai e minha mãe, tudo feliz. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, a mãe de cachorrão muito emocionada, cara. Assim, esse vídeo aí me emocionou demais, eu gostei demais de ver isso aí. Até postei lá no meu Instagram, que é @emersonisley. Caso você não me segue lá, me sigam, porque lá eu estou postando notícias em primeira mão. Eu só postei esse vídeo aqui no YouTube porque as pessoas, ah, você leva lá pro YouTube pra mostrar tal, aí eu resolvi trazer. Mas enfim, gente, cachorrão do Brega aí, como eu falei, muita felicidade, muito sucesso pra ele aí, que ele merece demais. E que ele consiga trazer mais músicas internacionais aí pra gente, tá? Gente, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui, eu espero vocês no próximo. Não se esqueça de assistir esses vídeos que estão aparecendo aqui na telinha, porque são muito interessantes. E até mais, tamo junto, rapaziada.